Olha, ó. Tô aqui com esse Renault Logan. Tava com barulho aqui no ar-condicionado, aqui nas saídas de ar. É bem simples de resolver esses barulhozinhos quando sai da saída de ar, sabe? O que é que eu fiz? Já parou o barulho aqui, ó. O que é que eu fiz pra tirar esse barulho aqui, ó, da saída de ar? Isso aí é sujeira que entra, tá? Aí dentro do ventilador lá, aí fica fazendo esse barulho. O que é que eu fiz? Coloquei aqui no desembaçador, ó. Pronto, tá ligado? Só aqui agora. Só aqui e aqui, ó. Aí, ó, coloquei no máximo ventilador aqui e temperatura aqui no máximo, ó, com o ar-condicionado ligado. Aí, ó, a sujeira toda vai sair por aqui, ó. Ela vai sair por aí e vai parar de fazer o barulho. Ó o meu aqui como tá silenciosinho, ó. Bem silenciosinho, ó. Olha, até voltou um pouquinho, ó. Não sei se vocês conseguem escutar. Aí é bem fácil, só ligar, ó. No 2 aqui para. Ainda tem sujeira lá dentro. Eu vou deixar um bom tempo ligado aí para sair a sujeira. Deixar ligado aqui no máximo mesmo. Então é isso aí, ó. Curte, compartilha e se inscreva aí no canal.